Ter muitos seguidores no Instagram é uma autoridade. Errado. Não necessariamente é. Qual é, que é a diferença entre a autoridade e popularidade? A diferença entre as duas é: se eu tiver autoridade, eu consigo influenciar a tomada de decisão dos outros. Se eu for popular, não necessariamente eu consigo fazer isso.